E aí, terror sem voz? Salve! Vou tentar esse joguinho agora aqui. Agora eu vou jogar no controle. Tá aparecendo aí. Será que eu continuo? Começa uma nova aqui? Daí eu pulo a introdução. Ah, vou começar uma nova aqui. Só testei. Ah, vai no médio. Beleza, tá bom. Supervisão. Ah, deixa assim mesmo. Beleza, mano. Não, é que eu chamo pelo que tá escrito aí, velho. Mente que por impulso mesmo. Beleza, mas beleza. E aí, F3, salve, mano. Curte esse jogo aqui? Eu nunca zerei ele, mano. E aí, Dostério Gamer, salve! Beleza? Como vocês estão? O cara é gringão, velho. Eu nunca joguei os outros jogos dessa série, que nem os outros, né? Esse aqui é o terceiro. Mas é um jogo de 2012, velho. Ele é entre o GTA 4 e o GTA 5. É depois, saiu depois do GTA. Bem depois do GTA 4, né? Eu tô bem, cara. Esse dia não tava muito corrido, velho. Ia fazer live ontem, até preparado o negócio, mas daí não deu. Na hora que cheguei, tinha que fazer outras coisas. Meio imprevisível aí. Hoje deu certo. Deixa eu ver, está aqui não dá pra pular. Não dá pra pular, cutscene. É, o jogo. Eu curto bastante, né? Rockstar capricha bem nos jogos, mancada. Ele me lembra um pouco a física do GTA 4. Só que ele não dá aquelas quedas muito loucas, tá ligado? Queria 4 anos depois. Lançou 4 anos depois do GTA 4. Tem umas partes que passam no Brasil. Esse jogo aí. Ah, dá pra ver os caras falando até em português. Aí, não dá pra pular mesmo. E aí, malvadinho gamer, salve! E aí? Fez o vídeo lá, mano? Depois eu vou dar uma olhada lá, mano. Aí a galera que quiser visitar o canal do outro aí, quiser. Aí, ó. Malvadinho Game tem canal. O Dudu aí, ó. Terror Reservoir, tem um canal muito bom também. Malvadinho Gamer é o. É o Juan, tem um canal também. Galera aí. Aí, tio Diamante. Aí, tio Diamante também tem um canal aí, ó. Pular cutscene. Cadê o mod? Ah, cara, veio por impulso, velho. Fala pra você que um dia eu entrei num canal errado aí, mano. Eu vou entrar no teu canal. Daí eu entrei e era outro cara. Eu vi lá tinha 2.000 views, tinha um pouquinho mais de inscrito. Eu falei, não, isso aqui não é não. Tava com o mesmo símbolo, velho. Eu confundi. Eu falei, não, tô inscrito aqui, eu tava. Eu falei, tô desinscrito do canal do José, daí não era do José, era igual. Beleza, mano. Mas tá do mesmo jeito. Aí, agora dá pra pular. Olha lá, bandidão mesmo.
É, eu vi mesmo. Mas o mod tá desde aquela vez que eu tirei, velho. Acho que sozinho. É, desde aquela vez. Independente se mudar o nome, se tirou, ficou, fica daquele jeito. Ah, esse é seu amigo, aquele cara? Olha lá, pressione R. Mala. RB. Bom. Bom. Tutorialzinho. Bom. Toma, bala. Meio travado, não curto não. Hã? Vídeo Far Cry tá com mais de 8 horas? Tô louco, velho. Cadê os caras? Cadê? Nossa, eu acho que é GTA. Olha lá. Tô apertando os comandos do GTA. Só acho meio estranho esse bagulho dele andar aí. Olha lá, examinar provas. Ele é tipo meio que um detetive, esse cara. Não vai fazer treta? É isso aí, mano. Tem que ficar de boa. Aí, ó. O Ivan nunca mais apareceu. Ah, eu falei que ia colocar o canal na descrição, velho. Esqueci, velho. Tem que falar pra mim. Eu esqueço coisa muito fácil. Olha lá, ele tomou. Pra recuperar a vida, o cara toma um drink. Ah, eu tenho que procurar pistas por aqui. Nossa, o mau jeito dos caras morrer bem mais violento do GTA, mano. A Rockstar só tem jogo louco. Olha lá, vamos procurar se mais coisa aqui. Nada. Aquele quadro não. Ele tem tipo, tipo que juntar as pistas. Olha lá. Pronto, isso aqui já foi. Revista já foi. Joga GTA? Isso aqui é estilo GTA, mano. Eu joguei GTA esse tempo atrás. Vou dar um. Uma rodada, vou voltar a jogar GTA. Inclusive tem um vídeo de GTA pronto lá. Inclusive eu até mostrei pro Dudu lá. Você viu o peso do vídeo, né? É, tocar. Vamos ver se revela alguma coisa. Viu, né? É que eu coisei errado lá ainda. Baixei muito a qualidade. Isso ficou. Era. Se fosse a qualidade normal, era pra ser 3 GB aquilo lá. Tinha menos de 2, né? É que eu baixei lá na hora da qualidade. Dá pra renderizar com a minha qualidade que tá o bagulho. Só colocar no melhor lá quando for renderizar no programa lá. Só é meio estranho de correr. É, meu nome é Matheus mesmo. Cadê? Eu tinha achado uma arma dourada esse dia aqui. Cadê? É bem. Uma coisa por aqui ainda. Lareira, muito massa. Nossa, não é solar não. Beleza, vamos embora daqui.
Falta alguma pista. Não. Ó, sacada. Seu nome é Pedro? Bem-vindo aí, Pedro. Pular a cena, senão não vou entender o que tá acontecendo. Só pular. Nossa, olha. Eita porra! Olha lá a bala, ó. Tipo Sniper Elite, velho. Olha lá. Eita! Aí, ó, tem uns que falam português. Só o cara que é gringo, mas o Max é gringo mesmo. Nossa, o volume tá baixo. Acho que é assim mesmo. O Max chegou, né? O cara é estilo 007. Você viu lá, né? Mostrou a bala até. Deixa eu pular aqui. Mas não pula muito. Olha lá. Eita. Tô confundindo os controles com o GTA. Tô acostumado a jogar GTA, né? Eu vou pro os mesmos botão que faz a mesma coisa, é parecida. Ah, aqui. Ó. Pô, o cara tá com a... Ah, não é automático não. Ah lá, é o X que cobre. No GTA é o RB. LB, quer dizer. Olha lá, o X no GTA pula. Olha lá, e também faz essa parada. Opa! Gostei, minha arminha é melhor, né? Shotgun. Olha lá, olha lá. Eita porra! Caraca! Nossa, arrebentou o maluco, velho! Eita porra, é assim mesmo a 12, mano. Sai tudo. Ah, correr é apertar o... Tem que apertar o direcional aqui. Deixa eu ver quantas armas eu posso carregar. Acho que eu vou com esse aqui do que é calibre 12, né? Isso aqui é o quê? Metralhadora? Ei, Edna Leãozinho, salve! Jogando um jogo aqui estilo GTA. Só com os botão tudo. Olha lá, pô. Olha lá, sanamento agora. Eita porra, agora sujou, hein? Bicho com um toque de arma. Ah, é? É mesmo? É nada. Tá zoando. Olha lá, os caras falam português. Ô, louco, mano. Atravessou o maluco, já era. Já tem uns palavrão aí, não dá pra censurar, não. É, da Rockstar também, mano. Muito bom. É de 2012 o jogo. Ô, José, para de ficar tretando aí, mano. Você falou, você já mentiu já. Você falou que não ia tretar. Fica de boa, senão eu vou ter que tomar medidas drásticas, velho. Mancado. Olha lá o buraco feito nos caras, velho. Eita, pô, mas é violando de GTA isso aqui, hein. Ai, botão. Beleza, vai vir mais cara, tô ligado. Cadê? Vai vir mais mano, tô ligado.
Ah, sim, mas foi. Eu ouvi falar, mas. Esse aqui eu comprei em 2015, foi quando eu falei lá, porque eu falei que eu comprei junto com o GTA 4, né? Eu comprei ele, o GTA 4 e o Elenoir. Vintão os três. Mas da série do Max Payne é o primeiro que eu jogo, mano. Eu nunca tinha jogado o primeiro e o segundo. Aí, ó. Ele é meio que detetive, né? Ele tem que ver as pistas também, né? É que sequestraram a filha de um cara importante, mano. Daí ele tem que ir atrás. O que que você tá falando? Far Cry 3? Eu zerei? De novo? Na live, zerei? Olha lá, os mano lá. Ai, toma remédio. Ai, parece. Cover me. Munição. E cá o morto. Tá, porra, vai demorar pra caramba, hein? 8 horas, velho. Que é? É você mesmo, José? Conta a conta? Tá xingando você mesmo, velho? Nossa, os caras só xingando, mano. Você é louco. É o bagulho meio que. Ele se passa no Brasil. Acho que é São Paulo. É o José. Ué, José, você tá se xingando, velho? Que isso? Cabeça. Toma, Nunuco. Toma. Ah, achei que ia morrer. Olha lá, atravessou, velho. Nossa, tipo o Sniper Elite, mano. Mostra até atravessando o bagulho. Só que no Sniper Elite é mais louco, né? Olha lá, estão levando o refém. Queria me trollar, mano? Eu já ia falar que era o Ivan, mano. O Ivan com essas palhaçadas, tá ligado? Olha lá, furei o pneu do carro. Se lascou, maluco. Olha lá. Ah, morreu, né? Cadê o cara? Prendeu com o Ivan essas coisas, né, mano? Ia falar que era ele já. Cadê? Tem mais cara aqui? Oh, maninho, tá aqui. Tá usando duas contas aí sim, mano. Eita, falhou. Foda, filho, o cara morreu. Tira. Tira, caramba. Não tá pegando direito. Pior, velho. Cria umas 800 contas aí. Olha lá. Olha lá, o cara camisa de time ainda. Olha lá, nossa, bem no. Atravessou o crânio dele. Nossa, apertou os botões tudo trocado. Aê, atravessei. No peito e na cabeça. Ah, era. Come with me.
Sniper Elite é massa, hein, velho. Jogou o 4? 4 também é massa. Mal 3 eu gostei mais, mano, esse mancado. Resident Evil 6, eu também joguei já um pouco. Mas eu não passei muito pra frente, não. Eita porra! É o Bop? Arthur Game, salve! Nossa, tô ficando rouco. Pior, eu gosto do 4, ficou meio estranhão, sei lá. Eu acostumei mais o 3. Já joguei o primeiro que eu joguei foi o 3, meu. O 2 nem joguei, os primeiros nem joguei. Igual Far Cry. Far Cry foi o primeiro que eu joguei foi o 3. Mas um tempo atrás eu joguei o 2, achei legal também. Fechar minha janela aqui. Porque continua calor pra caramba. O Arthur, o quê? Seu sobrinho? Aí sim, mano. Seja bem-vindo aí. Ixi, parecendo uns negócios do celular. Viu? Os caras falam uns caras que é tipo no Brasil o bagulho, viu? Os caras xingam pra caramba. Fecha a janela do bicho papão não pegar. É só pra não entrar pernilongo, vai picar nas pernas aqui. É, o bom também é que refresca um pouco, mas também. Ela tá meio tarde, fica entrando. Ah, tô ligado. Tem uns primos meus também que já é tio também, que é bem novo assim, tá ligado? O personagem é meio serião mesmo, é tipo o Nico, velho. Tipo o Nico Bellic. Pedrinho Vrog, salve! É bem-vindo aí. Max Payne dele tinha vários fãs no Brasil. Vou testar o 2, mano. É que eu nunca zerei esse, mano. A primeira vez que eu joguei foi no Xbox. Foi lá pra, acho que 2013 eu joguei ele. Mas não zerei também, era dois discos, zerei um disco. Tinha um outro disco, daí eu nem acabei nem zerando o jogo. Mas vou ver se eu zero esse aqui. Pedrinho Vrog, vim quem é? É o Ivan. Foi o Ivan fala. Eu também, eu acho que eu emprestei o jogo pro Xbox na época. Eu tive que devolver o jogo. Eu lembro que era dois discos com o Xbox. A cena não pular mesmo. Ah, é o José ou o Ivan? É o seu José. Criando conta? Ah, mas só dá pra criar uma meia dúzia de conta, né? Tipo, se quiser criar umas mil, não cria. Duvido que cria. É só uma meia dúzia, mano. Meia dúzia eu também crio, rapidão. Eu jogo com uma mão que cria mais meia dúzia. Tô zoando, José.
Aí, agora dá pra pular. Olha lá, baladona. 3 contas, aí sim, velho. Eita porra! O tiroteio da balada. Olha lá. Cabeça. Ô louco! Olha lá, matei todo mundo. Uma. Cadê os caras, velho? Tiroteio na balada. Olha lá, furou. Acabou a munição. Cabeça. Olha lá, camisa de time lá. Até 10, aí sim. Olha lá. É que o cara é gringão, né? Por isso que ele não tem dublagem. Ele é inglês mesmo, só tem a legenda. É só pra zoar, né? Tá que nem o Ivan faz essas coisas. Essa parte que é foda. Deixa eu ver, deixa eu pegar essa arma aqui. Porto. Ele cria os bagulho bem aleatório também, né? Tem hora que é Goku, tem uma hora que é Malakoi. Vamos ver aqui, ele troca de arma. Pega fuzil, né? Não, acho que eu vou usar de pistola pra... Mano, dá pra usar os dois? Ô louco, ganhou uma conquista aqui. Não, com revolvão, será? Aqui é outra conta. Problema sério? Ixi, eu também esses dias tava com problema aí. Teve um dia que nem deu pra fazer nada também. Toma. Véio do caralho, olha lá. Eita, não morreu? Tomou 3 tiros. Ah, eu matei o cara. Aê, tomei um analgésicozinho. Deixa eu ver, não tem como mudar o controle. Não sei se tem como deixar o gol do GTA. Será que tem como? Configurações. Aí sim, velho. É, fala pra ele escrever no seu também, velho. Entra lá com as contas dele. Com a live, ele faz função também. Controle, deixa eu ver. Acho que não tem como não. Acho que é só o padrão aquele ali mesmo. Nossa, 2 tiros pra garantir. Proteger aqui, acho que não tem mais ninguém. Aí sim. José, José. Aí pega munição. É foda ter as pessoas no meio. Acertar nas pessoas. Sei lá, mano, fala, chama ele, ele vai. Esse cara é tudo baleado, mano. Mod menu, pô. Mafia 2? Toma. Eita porra, os caras tão veneno comigo, hein. Toma. Uma pistola mesmo, fi. Olha lá, só que fácil. Ah, cabeça, headshot, mano. Eu falei headshot.
Já vi o skin do CJ no Resident Evil 4 também, é louco. Queria aquele mod lá que inverte os personagens do Far Cry lá, mas só tem pago. Nossa, um só na cabeça. Nossa, bem no meio do cara. Um tempo, três? Acabando munição, velho. Esse revolvão aqui, será que é melhor com a pistola? Pega só munição, tá bom. Ah, é a mesma munição. Sai da balada, vamos. Opa, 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 tem uma pista aqui. Eu vi uma pista. Apareceu um Y aqui. Vamos ver aqui dentro se é uma coisa. I've seen men run over by combines. I've seen husbands who just ate their wives, but a gunfight in a disco. You were a cop? Yeah, just retired. Whoa, what a life that was. And it gave me the money to raise a family. I got a girl at college in Wisconsin, and a boy who's a happy, healthy ex-cop. Give me a break. It looked loud. Aí, outra pista aqui, ó. Essa pista. Qualquer coisa é pista. Sure knew how to draw the eye, and maybe that was the problem, but at least I was heading in the right direction. Opa! Ah, tecido rasgado, tinha nenhum técnico. E caiu a live? E aí, galera, tá de pé ainda? Ixi, parece que caiu. Ô, oh, caramba, essa já foi. Opa, não já é. Olha, que foto de mulher. Nossa, ideia. Call live, deixa eu ver. Curtou? Batman, Cavaleiro das Trevas, salve! É o José também? Uma! Ó! Oh. Nossa, tomou dois tiros no peito! Uma! Tô ligado, eu percebi. Esse eu desconfiei por causa do nome. Pelo menos não tem uma pista por aqui, né? Aquele dia eu tinha achado a arma de ouro, velho. Não achei hoje. Ó, examinar. Toma cuidado com as pistas também. Ei, caramba, jornal. Pegar munição, ficar com a pistola mesmo. Melhor, acho que é melhor com o revólver, né? Pegar só a munição dos caras. This crew is starting to look a lot like friends of the gate crashers at last week's party. These guys had some real issues with the block. É mais por causa dos nomes, dá pra desconfiar. Um rasgo na cabeça, mano. Eita porra! Toma! Munição já.
Toma, vamos de submetralhador agora. Vamos subir o nível, né? Aê, José. Isso aí, mano. Acho que no meu total só tem acho duas. Nossa, esse morreu gostoso, hein? Que delícia o jeito que ele morreu. O cara vem uma roupa, vem de frente comigo. Ó. Toma o tiro de sub. Ah é, tem que apertar o RS. Ei, cachorro do caramba. Ó o cara fulano na bala. Oh, quem que é mudinho aí? Deixa eu ver, analgésico. Aí, analgésico é bom. Aí, toma analgésico, tá ligado? O bagulho que marca a vida dele, ó. Quanto mais vermelho é que ele tá mais ruim de vida, tá ligado? Quanto mais subindo vermelho pela cabeça. Opa. Esse barulho. E colocou pra ficar, tipo, tenebroso mesmo, tá ligado? Ah, ficou bem diferentão, velho. Deixa eu ver, tem mapa? Não, acho que tem mapa. Não tem mapa? Quando tipo, pesquisa só aparece ele, mano. A não ser que aparece, tipo, não o canal, aparece outros bagulho, outro vídeo, tipo, vídeo com esse tema aí. Ah, uma arma dourada. Beleza. Droga. Eu ia pegar a arma dourada. O cutscene me atrapalhou. Viu a arma dourada, né? Mas falhei por quê? Ah, velho, arma dourada, mano. Nossa. Ô, dos caras do Rockstar que recarrega mais rápido essa mancada, velho. Curti, velho. Toma, na pistola mesmo. Baixa de pistola. Tá ligado? Sou malvadão mesmo. Deixa eu ver, analgésico. Cadê o analgésico? Tem o analgésico aqui. Curar a vida do cara aqui, ó. Aí, ó. A vida tá na metade. Toma, seus vacilo. Ó, arma dourada aqui, ó. Tem tempo pra fazer o bagulho, velho? Qual que pula? Tem. Não pula, não? Arma dourada aqui, ó. Arma dourada, beleza. Musiquinha tocando ali. Deixa eu ver, acho que vim daqui, eu vim daqui. Corre, fião. Você é o número de telefone? Você vai até. É que só tem a minha faz tempo. Tenho duas só, uma que fizeram de outra coisa lá. É que eu tentei criar outra que eu usei pro... Nem usa outra, só usa isso aqui mesmo. Eita porra! Ativar o chininho. E não esqueça do gostinho também, tá ligado? Gostinho, tem que dar o joinha. Eita porra, o cara é tiozão mesmo, tá ligado? Tem umas coisas que o cara não aguenta fazer, não. Eita porra! Now, I had arrived again.
Acho que não é obrigado por um número não, mano. Ele pede, quando eu entro, às vezes ele pede número também, só pra atualizar, mas não precisa, não é obrigado por não. Dá pra pular. Não é obrigado por não. Quando vai no e-mail. Chininho gostinha, já viu? Nossa, meu ar virou pra baixo, por isso que tá calor. Sniper. Ó, melhor sniper, hein? Mais rápido que o carinha do Red Dead lá, mano. Também com a trava, né? Fica fácil. Aí, ó. Toma. Ó, melhor que o Leon, hein? Ó. Mira laser. Aí, ó. Cabeça aí, ó. Beleza, mano. Cadê os malucos? Toma. O cara é meio violento com GTA, isso, mano. Esse bagulho aqui. Deus, mano. Ia acertar na mulher o tiro. Loucos pra aventura, salve. Gamer Mudinho, salve. Ai, mano, parece. Toma. Toma, o sniper é um só. E aqui tem o próximo. Toma, ó lá. Sniper Elite, hein? Ó. Bem no meio do crânio, hein? Meu irmãozinho, seja bem-vindo. Ah, caralho. Eita, pô, o cara tá RPG, velho. Outro mano. Mata, porra! O cara acertou a bazuca com um tiro de bala ali e pediu a... Minecraft não, mano. Como que é? Igual o Edu. Pergunta pro Games Edu lá se ele joga Minecraft. Ele fala, Mojang é meu ovo. O Games Edu lá, o cara é massa. É Vala, tá ligado? É massa aquele de Far Cry 5 lá, ó, aquele episódio lá. Passou o bambu no Vietnã. O nocaute com bambu, mano. Você qual que é mais massa? No nocaute com a pá ou com o bambu? Louco, pistola com 32 tiros. Toma. Quem que é serrando, mano? Protege, caramba. Corre. Nossa, o cara tá ativando o ultra instinto. Ai, caramba. Vai pra cobertura.
apareceu. Nossa, um monte de notificação aqui, mano. Nossa, até live de Instagram. É chato. Ô, eu acho ele massa, mano. Vídeo da Parque Sem Cá, velho? Eu nem vi, mano. Dá umas pesquisadas lá. Não joga Minecraft, né? Nem a pau. E ele tem um jogo. E ele tem um jogo de PS4. O Minecraft. Nossa, confundi o cover de novo. Mata aí, ó. Mata aí. Ei, carabina. Toma. Opa, achei que não tinha morrido. Caraca, achei que o cara não tinha morrido ali. Então, os caras ficam falando, joga Minecraft, zula. Toma. Ô, louco, mas matei um monte de cara ali já. Acertar a cabeça dos caras pra eles morrer. Não, não morre não. Cadê? Tem mais alguém? Terror sem voz, você é feio. Quer ir embora, mano? Louco. Fica aí. Ah, voltou o tio diamante. Aí, tio diamante. Olha lá, caminho parece que é do Fluminense, sei lá. Ah, o cara morreu. Nossa. Toma. Ah, morri, velho. Um tiro na cabeça. Não vai, senão mata todo mundo. Ô, louco. Ih, voltou daqui. Opa, analgésico, bom. Toma! Vou proteger melhor agora, né? O cara aqui, mano! Sacanagem isso, hein, mano! Ai, parece a cara aí! Põe a cara, mano! Põe a cara! Toma o analgésico aí! Nossa, do cara. Ai, parece aí, velho. Toma. Toma. Opa, cara tá... Esses caras de shotgun aqui é foda. Toma. Nossa, pra correr é ruim nesse botão, mano. Podia ser no A, né? É ruim ter que apertar o analógico pra correr. Não sai da cobertura, mano. Toma o analgésico aí. Ai, põe a cara aí, mano. Ixi,
pegou teu revolvão. Revolvão só dois. Ô louco, mano. Tem um cara aqui, ó. Eita porra, quase matou sozinho. Toma. Acabou não, Jéssico. Essa parte que eu vou ter que meter o louco. Nossa, é ruim. Você aperta o pra frente no analógico ali. Às vezes você pega, ele pega reto e o cara agacha, mano. Vazers paga mim. Ah, o vaso é foda, mano. O vaso devia ser tipo. Ó, outra arma de ouro. Arma dourada. Mata, mata, mata o quê, rapaz? Ah, achei que ia morrer. Minecraft. Cara, se o Zé me castigar, velho, faz eu jogar Minecraft. Não tem nenhum analgésico. Toma. Nossa, não morreu ainda, mano. Ainda não, mano. Ô, louco, dois tiros de 12. Toma. Ó. Toma. Ô louco, vai me castigar, velho? Faz isso não, sou legal. Mano, esse cara ele recarrega rápido, pelo menos. Isso que é o bom. Ó lá. Toma, no oco. Ó. Aí, ó, o jeito que o cara manuseia as armas, mano. Esse cara devia ser o programa do GTA, mano. Matei todo mundo. O cara é foda, mano. O cara tira uma arma e carrega outra. O cara é boss, mano. Opa, pista ali. Vamos colar. Mais uma pista. I had already wasted enough time, finding any hope of saving her. I had to move now. Oh, o negócio tá caindo aqui, velho. É foda, hein? Procrastination, one of the many contenders for my attack. Bom, colar já examinei. Oh, o cara tá morrendo, mano. Ó lá, só um pouquinho de vida. Tá quase tudo vermelho. O cara é estiloso, né? Uma arma e carrega outra. Negócio GTA que aparece essa arma de uma vez. Apareceu a mulher. Giovanna. Hey. Nothing. Seems like I wasn't the only guy around here with taking his eye off the ball. You okay? My weakness was the drink. Paso's was the sister. Things were turning pretty ugly in this town. The boss's girl was gone, and part of me wished I was too. Mãe tá vendo.
assiste também, ela curte, ela gosta. Às vezes ela assiste a live também. Ela acha massa pra caramba. E o Max Payne doido, mano. Nossa, eu curti o jeito que ele carrega, hein, mano. Carrega muito rápido a arma. O cara segura uma assim e recarrega a outra, velho. O cara é muito, muito boss, velho. Dá uma raiva. Tem uns caras que morrem só recarregando a arma, velho. Nossa, dá uma raiva. Fica lá, parece que tá limpando a arma. Olha lá, capítulo 2 agora, hein. É que sequestraram a filha do chefão aí, ó, tá ligado? E levaram pra onde? Pro Brasil, né? O Ivan? Ah, sei lá, velho. Ah, não, mano, se fosse o Ivan, a gente ia falar. Ô louco, credo, capeta. Beleza. Ah, agora no estádio, mano. Os mano da gangue. Olha lá, vai rolar uma treta agora, hein. Olha lá, os caras da gangue, olha lá, os malucos do... No chão, a arma. Olha os malucos, acho que é não. Epa, nós tá em minoria, mano. Olha lá, tem um sniper, ó. Eita, o sniper do nosso lado. Não, o sniper na verdade matou os dois. Olha lá, acertaram eu. Também entendendo nada, mano. Eita porra. Ah, boss, deu errado. O que tinha que fazer? Acho que eu já passei bastante essa parte. Não, o cara não faz nada, mano. Ué, pô. Essa parte aqui. Ué, mano, quem tem que fazer essa parte? O cara tá machucado, ó. Alguém lembra quem fez essa parte? Eu que passei essa parte, mano. O cara não corre, mano. Ah, correu. Nossa, o cara tá bagaçado, tá morrendo. Aí, o cara tá ferrado, mano. Não vai nem andar. Um tiro morre mesmo. Tá mais sniper lá no estádio, mano. Sei que tinha um time genérico aqui, ó. Ixi, o cara parou. Ixi, já morreu o cara. Eita porra. Conseguiu outra arma. Ah, pô, o cara tá fudido aqui, o escudo Galatians FC. Um time genérico, né? Nossa, nem tem esse time no Brasil. Ô,
vambora. Você tem que fazer tudo, mano. O cara não pode fazer nada. Tá com as mãos machucadas, não dá pra tirar, não. Dá nem pra correr. A chance to drink for free while chaperoning socialites around town and making sure the poor people didn't get too close. Ai, caramba. Sure didn't mention any of this shit. Vai, maluco, o bagulho tá com você. Eu não posso fazer nada, não. Olha a minha situação aqui. Tô tudo ferrado. Eita, pô, ele morreu. Vai morrer. Ah, vai morrer. O cara tá aguentando com ele. Aê. Um tiro de sniper, né? Foda. Ah, tchau. Calma aí, vovô. Tirou agora, hein? Vovô. Ah, tirou uma pira com a bola. Sim, avião, avião, tem um monte de avião. Ah, beleza, mano. Maneiro, seu avião. Aí sim, velho. Agora pegou uma arma. O cara tá com o braço fudido ainda? Não tá fazendo nada? Eita porra! Sujou, hein? Toma! Toma, maluco! Nossa, bem no... Furou o cara, bem no peito dele. Tem mais gente. Mexer a bola aqui também, ó. Ah, pá, vê se tem mais. Eita porra, shotgun mesmo. Shotgun é muito bruta. Vamos ver se funciona. Nossa, o cara ferrado lia melhor que alguns protagonistas aí. Tá melhor que alguns caras do GTA, mano. Com o braço machucado, hein. Aí é profissa mesmo. Nossa, é muito ruim correr com o LS. Só que posso atirar nesse cara? Ó. Ó, tô com a cabeça na mira, hein? Trouxemos o dinheiro!
Vai, mano. Vê se ele conta, mano. Tô com ele na mira. Ai, fala, mano. Hã? Olha o cara tentando falar português. Tá com ele na mira, velho. Aí, ó. Eles são policiais? Vai tomar. Fala, maluco. Vixi, sujou. Cadê, mano? Toma. Shotgun. Cadê? Eu quero essa arma aqui. Cadê? Apareceu uma Uzi aqui? Cadê? Tinha uma Uzi aqui. Aqui. Pega. Aí, ó. Nossa, o cara com o braço. Ah, o cara, em vez de ir na frente, né? Eu tô com o braço tudo ferrado. O cara deixa ele. Seu pai, o quê? Pão, nossa, bem no lado do cara, bem no rim dele. Bem no fígado, quer dizer. Falei errado, no fígado. Sei lá, ferrou com o cara. Vamos ver. Pistola. Por que abaixou? Mas que é foda, você aperta pra frente pra correr, ele aperta no... É o mesmo botão pra fazer a mesma duas função. Às vezes ele pega meio assim e o cara abaixa. A pose dele é meio zoada, mas... Tá bom. Os mano. Essa porta aqui, fecha a porta depressa. Vem pra aí, não me deixa aqui sozinho. Se ferrou. Ih. Que seu viado do caralho? Cadê a porra do dia? Pegaram o cara. Cadê uma bala na sua cabeça, filha da puta? Hein? Hein, morre, sua viada, filha da puta? Deve ter ido por aqui. Isso é mais nada. Os caras é mercenário. Olha lá, velho. Parece os capangas do Hoyt. É massa, vamos pular a cena. Senão você não começa com tudo aí. Nossa. Olha o sniper lá. Bom, acertei. Nossa, acertei fora do colete, mano.
falar que eu morri. Nossa, gente. 1000 tiros disparado. Eita, pô, só eu? Ó, oh, quanto é os... Acho que essa arma é melhor, né? Ai, caramba, apertei... Não, baixa não. Nossa, aperto pra ele... Pra ele correr, ele faz isso. Acho que aquela é melhor... A arma que eu peguei é melhor que a 12. Bora ver comer agora, hein? Ah, tem um sniper lá, tem que matar o sniper. Zero Nut, salve! É o. Sou o Xanex, isso aí. Bem-vindo à live aí, cara. Cadê? Tem um cara ali, velho. Ah, porra, acertou eu. Fazer essa parte. Olha lá o cara, lá dá pra ser. Não acerta, mano. Ué, velho, não acerta. Cadê? Eu tenho que ter um sniper também. Ah, tomei na cara, velho. Nossa. Nossa, mas nem saí da cobertura. Tipo, a hora que ele tá mirando, só dá pra correr, eu acho. Porque eu não consigo acertar ele daqui. Tirar a arma da mira, eu coloco. Ah, uma hora vai acabar a tua munição, velho, se não parar de tirar. É munição infinita? Nossa, não acaba a munição do cara. Eita porra! Ai, uma hora você tem que recarregar, velho. Popular Gamer, salve. Olha lá, mano, não acaba a menção do mano, não. Na hora que saí do cover, meu cara foi. Acho que meteu o louco correr mesmo. Ah, consegui. Não, alguém. Eita porra, apareceu um cara ali. Morreu. Faleceu. Toma. Sua parte. Olha um mano ali, ó. Nossa. Goodbye,
Me cobre, maluco, me cobre. Mano, o cara tem que me cobrir. Salve. Não, baixa não, filhão. Baixa não. Olha lá o analgésico. Olha aí, tô com... quase morrendo. Nossa. Eita porra! Ah, toma! Atravessei a cabeça do maluco. Popular Gamer, você é aquele cara que eu entrei no canal com o Eduardo Dudu me indicou? Foi você? Eu tô certo? Seja bem-vindo, cara. Muito obrigado aí. Eita porra. Eita, mano. Atravessei o maluco. É, mano. O cara do sniper não morreu ainda. Tem massa pra recarregar. Olha lá, ó. Aquele mano ali que tacou. Tá com a grana ainda. Morri, velho. Tinha outro sniper do outro lado. Não é você, não? Ué, achei que era. Tarde de novo. Eita, povo. Deixa eu dar um pause aqui, tive um bagulho. Rapidão. Vou pegar uma água ali também.
Madbot, salve. Tomar um bagulho na cozinha e fazer um negócio. Suco de granola, muito bom. Tem um cara matando de longe, mano. Ah, granada, velho. Ah, velho, morri com uma granada. Que jogo é esse? Max Payne 3. É de 2012, mano. São uns 4 anos depois de GTA 4. GTA 4 deu um tempo, mano. Qualquer dia eu jogo ele. Faltou um pouquinho pra chegar no final, pra me zerar, né? Não é granola não. É Guaraná. É Guaraná, falei isso pra zoar. Cara, os caras tão fudendo comigo aqui mesmo. Boa, balaço no meio do peito. Louco, mano. Morri. Tá matando, né? Protegi aqui, velho. Tá foda, hein? Vai, protege. Louco, mano. Acabando munição aqui tudo. Na pistola mesmo, tá ligado? Cadê? Mais alguém? Ah, é? Ô, louco! O cara, cara tomou um tiro no peito e não morreu? Mais alguém? Essa arma. Oh, anda com duas armas, hein? Style, hein? Analgésico. Tá bom, 3 tiros. Dou quantos eu quiser, mas morreu. Ó, carrega muito rápido, mano.
Opa, analgésico pra gente. Minha vida tá metade, vou tomar agora não. Pô, onde eu tenho que ir agora? Não tem mapa? O jogo não tem mapa, mano. Tô ligado, mano. Eita. A gente tem que ir aqui. Quem que é pai e filho aí na live, hein, mano? Tô ouvindo. É pai e filho mesmo aí? A gente tem que voltar pro helicóptero, né? Não sei se eu tô indo certo. Opa, arma dourada. Arma de colecionador. Mano, onde tem que ir? Eu acho que é aqui, né? Tô voltando tudo. Mano, não abre. Ah, aqui desce. Cara, quero descer pro campo. Mapa mesmo? Eita. Acho que eu já passei essa parte no jogo, mano. Eu joguei bem adiantado. Eu parei numa parte lá que tinha um. Tinha tipo um balcão. Eu tinha ido embora desse estádio aqui já. Eu tinha ido embora. Vou nem usar o analgésico agora. Eu parei aqui. Beleza, tem esse lugar aqui, eu vou ter que descer. Vamos lá, anda com a pistola, mais fácil. Pô, onde eu vou agora? Alguém aqui sabe onde tem que ir agora? Quem que já jogou isso aqui? Caramba, onde tem que ir? Vai dar tiro aqui, não abre.
Ô, oh, Paulinho? É você, Paulinho? Agora que fui ver, velho. Sério mesmo? Você tá me zoando? Você mudou o nome? Agora que você falou, ai, o cara atrás de mim. Uma. Nossa, o cara não morreu. Ah, morri, velho. Essa é outra conta? Olha o tanto de cara. Vou aguentar. Oh, minha vida tava na metade, velho. Olha lá, mano. Os caras xingando, velho. Você é louco. Nossa, acertei no braço o cara também. Cadê outra arma com a munição? Nossa! Eita porra, bem no peito! Como que é? Você conseguiu pegar aquela véia do vídeo? Vou fazer o tais com você. Eita. Acertando, né? Tá, acho que ia morrer agora. Nossa, os caras tem que tomar 20 tiros no peito pra... De 12, mano. Claudio, your golden boy. He sure picked the wrong party on the wrong night. Although if the past week was anything to go by, it was safe to assume. Ah, mano, é tipo, como se fosse o Romário. Bem genérico o bagulho também. Não, mas tem 12 já. Se eu pegar 12, ele vai largar essa outra arma. Deixa eu ver, dá pra ficar com a 12 a outra? Não, ele substitui. Essa aqui é melhor que a 12.
Nossa, acabou o analgésico. Tomar um tiro ou morro. Eita porra, tô tacando granada aqui, velho. Ai, caramba. Cobre, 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 cobre. Ah, eu tenho que descer pro helicóptero. Ah, bosta, morri de novo. Nossa, vou pegar mais suco lá. Nossa, tá calor pra caramba. Ô louco, já tá bem gostoso. Esse cara é foda, hein? Tomando um suquinho aqui. Acabaram com o suco, velho, que eu fiz agora há pouco. 2 litros de suco. Tomei um copo e veio. Ah, tem que acertar a bomba, cara, com o tiro. Na verdade, eu queria um suquinho de laranja pra relaxar, tá ligado? Essa é a hora de acabar a munição? Ah, morri, velho. Ah. Cadê, velho? Cadê? Ah, não apareceu o cara, mano. Fica aqui não, os caras vão explodir granada em mim. Opa, tinha analgésico.
Nossa, tiro no oco. Toma no oco, toma no oco aí. Eita, pô, os caras tão pelando, velho. Tá caindo granada. Aí não, né? Os caras pelão demais. Aí, ó, atravessei o cara, velho. Aí, ó. Tiro Sniper Elite. Corre, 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 mano. Nossa, corre, o cara anda. Nossa, 30 tiros matar o cara. Como? Ô louco, velho. Faz isso não, cara. Faz comigo não. Sou bonzinho. Tô só de cueca aqui, mano. Não vou sair na rua não, velho. Você é louco? Olha lá. Acertei. Ah, o cara do sniper ali. O cara vai acertar o cara. Ah, daqui acho que ele não consegue acertar ou não. Ah, agora eu mato o cara no sniper. Toma na cara. Cadê? Cadê os caras? Ah, o cara acertou primeiro, velho. Não acredito. Ah, voltou nessa parte. Oh, na cara, velho. Aponta aí, aponta aí. Ah, acertei a bomba. Aí, ó, tem que ser assim, velho. Ah, errei a bomba. Sai, sai, sai. Sai, maluco. Analgésico. Azul no olho. Toma, rapaz. Ô louco, mano, que negócio é esse? Sou macho, cara. Você é louco, velho. Será que essas ideias aí? Você é louco, filho. Fala pra ele beijar o Jailson, mano. Fala pra ele beijar o Guina, o Guina. O Jailson morreu. Pega o Guina lá. O Paulo Guina, tá ligado? Não, baixa não, fião. Esperar o mano aparecer ali, né? Vou sair expostão aqui não. Opa, outro analgésico. Pra vida ficar top. É, ó.
Aí, eu ganhei do cara. Aí, agora eu tô com a sniper. Cadê a grana? Cadê a grana? Vixe, sniper com controle complicado. Vixe, olha os mano aí, ó. Ah, eu vou acertar ele. Deixa eu ver aqui. Eita porra! É estilo Sniper Elite, mano. Sobe e mira. Nossa, bem no. Vai, mira. Ah, essa é a verdadeira sniper, mano. Aí, sniper desse jeito, mano. Nossa, bem no cucuruco. Ah, pro sniper, filho. Peguei o mouse aqui, mano. Você é louco. Tem mais cara, tem mais cara. Cadê, mano? Cadê? Eita porra. Tá. Cadê? Pode vir. Pode vir, Marco. Olha lá, balaço. Aê, cuzão. Tomou. Tomou balaço. Ô louco, velho. Tchau, gritar. Eu não, mano. Tô de boa. Eita, acertaram de novo. Cadê? Eu tava com o sniper, tava legal com o sniper, mano. Pô, tava massa com o sniper. Tá bom pra caramba. Olha lá, ferrou meu braço de novo. Eita porra, o que eu tomei na cabeça? Olha lá, rasme. Tchau. Aqueles bagulho do sono lá. Olha lá, meu braço tudo ferrado. Cadê o parceiro? Ah, aqui, daqui o cara tava atirando em mim. Place was like Fort Knox.
Ah, cara, já passei bem pra frente essa parte aí. A gente indo mais da metade do jogo. Esse cara é mercenário, velho. Mercenário. Ferraram os caras. Aí, agora tô no controle de novo. Será que eu posso atirar? Nossa. Nossa, mano, morreu? Como morreu? Morreu. Online PlayStation, salve. Beleza, mano. Ah, morri antes. Nossa, minha vida tava por cima também. Nossa, não vai voltar lá atrás. Ah, não, voltou aqui já. Cadê? Apareceu um maluco ali. Ah, tá pegando colete. Por isso que... Aí, uma cabeça. Ah, economiza bala, fica só na cabeça. Aí, ó. Tirar mais na. Vai, põe a cara aí, põe a cara aí. Põe a cara, maluco. Põe a cara. Aí, ó. Ficou lento. Ó, só na cabeça, hein? Ó, bem no bonezinho. Não, agacha não, filho. Tá agachando, mano. Você que é obrigado a agachar? Ixi, subiu mais alto ainda. Outra torre. Não, o Max é foda, mano. Ele ganha dos outros protagonistas de GTA, mano. Cabeça. Ah, ó, varei o cara. Toma analgésico, não tem. Ah, munição tem um monte. Caramba, tem que ir agora. Ah, é pra cá. Agora, hein? Olha lá, manobra, manobra, manobra. Tá zoando que eu vou cair dentro do helicóptero.
Eita porra! Pode. Um ovo. Na perna. Outro na perna. Ah, aqui acerta na cabeça. Vem no ovo do cara. Eita porra. Eu não, tô fora, mano, essas paradas. Você é louco. Ah, vou voltar pro helicóptero. Acho que o cara morre antes de eu ir. Não sei se ele consegue ir comigo. Alguém vai tentar ferrar a gente. Não tô lembrado. Ixi, é o cara com RPG lá, mano. Você acha que ele vai tentar derrubar a gente? Ih, o cara desistiu, mano. Se ele quiser, só. Eu tava fudido. Nossa, capítulo 4 já. Tomar uma birita agora no bar. Ah, whisky, acho que é whisky, né? Ixi, chegou uns mano aí, ó. Suco de água? Eu prefiro um suco de laranja pra relaxar, tá ligado? Isso aí. Vamos pular essa cena aqui. Nossa! Nem sei, eu bagacei o cara. Apareceu a mira ali, eu. Toma. 2.500 tiros parado, hein? Vai, levanta aí. Vai, levanta, mostra. Ai. Toma. Olha lá, lá em cima, lá. Toma. Maracujá até é bom, hein? Olha lá, quem mais? Quem mais vai tomar? Conta a cara aí. É, o cara fugiu. Nossa. Ó, o cara é bom de tiro, velho. Vai atirando. Cabeça. Toma no rim. Nossa, bem no meio da cara dele. Nossa, arrancou o nariz do cara. Bem no meio da cara, mesmo que é um tiro no meio da cara. Olha lá, nossa, Jéssico, ajuda pra caramba. Quando o uísque não der conta. Olha lá, o cara se cura com o uísque. The only way my first meeting with Passos could have gone worse was if he turned a gun on me.
Olha lá, tem mais gente aí. Ixi, não achei mais pista, velho. Tem que achar pistas. Vou dar uma vasculhada aqui. I still didn't remember having met Passos before, but then again, I didn't have any friends left in those days. Olha lá, garrafa de uísque, acho que nem nada pra cá. Tô até esquecendo das pistas. Nem sei se eu deixei alguma pra trás. Olha os mano aí. Caramba. Beleza, ô, Dudu. Valeu, mano. É nóis. Ixi, cara, será que eu atiro nos caras agora? Ixi, tem um tipo de arma. Não, mano, tô te... Ah, morri? Ué? Que foda, velho. Nossa, foi um só, velho. Mais um cara. Vai, tem mais um mano. Nossa. É vagabundo, só trabalha de noite. Ô louco. Que isso. Ah, pior, o cara vai. Será que eu fico estranho pra andar, velho? Ih. Eita, mais uns mano. Sujou, sujou. Chegou outra gangue aí. Não? Da cobertura, não. Toma. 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 Ah, fala que eu morri. Tá, porra, o cara é bom de tiro, velho. Achar um pouco aqui. Tá alto pra caralhos. Ai, massa ver a cena, velho. Até que é curta. Eu pulo a cena, daqui a pouco já tô atirando não sei em quem. Eita, porra. O cara curte um uísque, hein? Ele cura a saúde dele com uísque. Eita porra, as mira laser verde. Acho que tem que agachar no máximo aqui. Qual que agacha no. Nossa, tem fora as. Fora aqueles caras ali, tem as mira laser ainda. Toma. Analgésico. Qual que abaixa? Acho que aqui. Seu filho saiu. Tem que abaixar mais ainda. Thank you.
que abaixar aqui, ó. Acho que se passar desse jeito não dá, né? Aí, ó. Tá pegando, cara. Caramba, o que que é? Como que vai pra andar sem o... Ah, vou acertar eu desse jeito. Consegui. Acho que era só assim mesmo. Ô louco, tava no Charles. Nossa, aquela parte ali, sei lá. Acho que ele não corre, ele não, quer dizer, não anda abaixado, acredito. Ele só abaixa e fica parado. Vamos ver. Olha lá, ele levanta de novo. Eita, diacho. Ah, morri. Ai, parece, hein? Ponta cara. Eu passo meio que rapidão. Nossa, tiro de 12, mano. Toma na cara. Acho que é pro outro lado que tem que ir. Não é possível, velho. Pegar os analgésicos aqui, velho. Ô, louco, mano. Faz mal com uma namorada, não, velho. Assistir TV. Nossa, TV velha. As ideias, mano. Não sei essa merda. Beleza, já analisei isso aqui. Nossa, pôr de pizza, examinar recortes. Nossa, bagulho. Não, já escrevi nele. Vixe, lugar bagunçado, caramba. Ah, não é pegar essa faca, não. Beleza, o que mais? Nossa, eu saí lá, eu só vou tomar tiro, né? Não é não?
Deixa eu ver. É só passar por ali. Acho que é por aí. Não tem mapa mesmo? Não tem mapa o jogo. Tchau, sai fora, mano. Eu não vi nada, não. Mano, aqui é onde eu tava. Mano, ali eu ia tomar as snipadas. Tá fechado. Munição. Opa. Pistas. Opa, arma dourada de coleção. Analgésico, quanto mais melhor, né? Shotgun tem? Opa, ele largou alguma, não? Aí, ó. Isso aqui eu já examinei. Ô, louco. Anaconda mineiro, esse cara é foda, hein? Tô fora, rapaz, você é louco? Tô de boa. Ah, parece a cama do Nico. Meio cama, meio sofá, o bagulho. Onde tem que ir agora, mano? Gente, trancado. Olha lá, quer ver o snipado em mim? Ei, caramba, onde tem que ir? Aqui eu já vim. Ai, mano. Não, tem que soltar a arma. Certa de longe. Ah, vou morrer. Sai desse modo. Nossa. Ah, agora que eu vi. Tem que pegar os manos dos sniper. Ponta aí. Corre. Esse cara é meio ruim de tiro, mas não. Ah, beleza, ele tomou. Beleza, eu entro aqui, pego os analgésicos, examine o manifesto. Acho que eu tenho que analisar tudo de novo, né? Porque às vezes eu penso, ah, analisei antes, mas não. Tem que analisar de novo. Isso aqui já foi. Arma. Mas cheio da munição, velho. Aí sim. Beleza, vim aqui de novo. Cadê? Cadê o distintivo? Cadê? O bagulho aqui. Aqui, ó. Agora eu vou lá e mato os caras na janela.
Cadê os mano? Ah, do lado. Achei que está em cima desse telhado aqui. Opa! Conquista ouro! Mano, o cara tava vivo ainda. Opa, toma um analgésico aí. Tem mais sniper ali. Shotgun? Ele larga outra arma, não, não larga não. Cadê? Agora eu posso ir? Não, aqui de novo não. Mas quando eu quero que abaixo, quando abaixo. Aí, ó, quando eu quero que abaixe, não abaixe. Ai, caramba, que eu já vi. Onde que é com aqui? Eita porra, onde tem que ir agora? Aqui não é. Aqui não. Também não. Oh, caralho, onde que é? Ah, tô ligado. Só subir aqui, né, mano? Vai ter mais cara com o sniper, tô ligado, né? Ó, o cara segura uma arma e atira com a outra, velho. Nossa, o cara é... Vai que é a boss. Ah, e o ferro também, né? Não, Jéssico, ele tem, ele tem, ele tem. Louco, peguei um monte ali, mano. Só gastei um. Louco, velho, mancado isso aí. Toma tua parte. Toma analgésico, velho. Não tem? Toma! Ah, morri, velho, cara. Descoberto. Minecraft não, mano. Lucas BR Gamer, salve. Achei nem morrer. Cover me, cover me, cover me.
aí, mano. Tem uns mano ali, ó. Ah, pro lado errado. Chuchu da Santos, tchau. Ele sumindo. Sumidão? Aí sim, mano. Eita. Apareceu uns caras ali, ó. Nossa, não tem analgésico, mano? Eu peguei uns três. Cadê? Não? Pro outro lado, mano. Olha lá os caras. Os caras de lá, ó. Toma, não. Ai, põe a cara você também, mano. Ai. Uma na cara. Tava sem net. Aí sim, mano, agora recuperou. Que bom, cara. Toma. Nossa, bem na coxa do cara. Moderador? Ah, eu tirei um par pessoa. Porque senão meu bagulho tava ficando tudo azul. Por mais por causa de organização, cara, tá ligado? Deixa onde tem que ir agora. Minecraft. Uma vez fizeram judiaram de mim, fizeram jogar Minecraft. Fizeram jogar Minecraft numa TV de 60 polegadas, velho, no Xbox. Nossa, dá pra ver os. Cê é louco. Pô, onde tem que ir? É numa escala. Ah, acho que tem que voltar. Ei, porra, onde tem que ir? Ixi, tô nem... É que eu nunca zerei esse jogo aqui. Acho que tem que voltar no mesmo caminho que eu vim. Eita. Aê. Olha os mano lá. Eita. Ai, pô, vai cair a caixa d'água.
O Max é foda, velho. Zoando que eu tinha que matar os 6. Nossa, velho. Tinha que matar os 6. Louco, matar 6 caras de uma vez, mano. Enquanto eles não. Acho que eu matei agora, hein. Achei que era o... Acho que era inimigo. Nossa, matei 6 caras só num pulo. Rapaz. Ah, tocar 12 pra esse aqui, né? Mais munição, né? Vambora, vambora. Ah, agora... Ai, a merda, o cara vai fazer bem agora, mano. Corre. Parece aqui. Toma. Toma. Nossa, velho, varou o cara. Cê é louco, esse bagulho de charge, sai fora. Ah, eu tenho na frente, né? Então é assim. Pé não, isso na cabeça. Ah, do outro lado lá. Uma. Nossa, tem até com a AK-47. Cadê? Cadê? Onde tem que ir agora? Ixi, tá. Ah, o cara tá. Tem que seguir o cara. Paulinho, conheço bem o Paulinho, rapaz. Olha lá, mano. Nossa, é muito cara, velho. Ai, o jogo por hoje é só, galera. Por hoje é só.
Então é isso aí, galera. Foi a live stream de hoje. Max Payne 3. Eu continuo amanhã, se eu estiver inteiro ainda. Lá pras 8 horas da noite aí. É nóis. Juízo pra vocês aí. Vou acabar agora, velho. Deixar os caras na intimidade aí, tá ligado? É que comecei era 8 e pouco. Tô de cueca, tudo suado aqui, velho. Tá foda. Sai fora, rapaz. Vou lá pra Lezinha lá, gente boa pra caramba. Ah, dá pra curtir um pouco, mano. Se não curtiu, morrendo um pouco aí. É que eu deitava desde as 8 e pouco. Mas é isso aí, cara. Obrigado por ter participado aí. Beleza, galera? Falou, obrigado a todos aí, mano. Deixa seu gostinho aí se curtiu o vídeo. É nóis. Somos nós. Não deu, cara. Então, boa noite. Falou, galera. Até mais.